E mediante a crise econômica que nós estamos passando, o trabalhador tem sido mais penalizado com isso. Mas se não fosse o nosso sindicato, comandado pelo nosso presidente Miguel, as coisas poderiam estar muito pior. Vamos ficar juntos e aquele que não é sócio do sindicato, se filie ao nosso sindicato, ajude a nossa luta, gente. Essa assembleia aqui, ela é especial. Especial por quê? Nós temos uma presença hoje do nosso presidente do sindicato, aqui que vai falar com vocês. Esse companheiro aqui, que é um companheiro que está todos os dias na porta de empresa, não tem hora para ele estar junto com o diretor do sindicato. É 4 horas da manhã, não tem dificuldade para ele estar na porta das empresas, lutando em defesa dos direitos dos trabalhadores. Além de Brasília, né? Que é onde os caras estão tirando todos os nossos direitos, esse companheiro está lá atuando para não deixar tirar os direitos dos trabalhadores, junto com o nosso deputado federal Paulo Pereira da Silva. Hoje, nessa crise que nós estamos passando, é uma coisa absurda, porque nós tivemos, e vocês participaram disso também, há 12, 15 anos atrás, nós tivemos uma melhora nesse país. O país começou a melhorar. O país teve um crescimento fabuloso. O Brasil começou até ser exemplo de crescimento para diversos países, onde nós tivemos uma melhor distribuição de renda, onde nós tivemos avanços nas nossas conquistas, onde nós conseguimos uma política de valorização do salário mínimo. E hoje nós estamos vendo aí que tudo isso, né, caiu, ruiu, e nós precisamos estar preparados nesse momento para estar enfrentando essa situação, para que nós não perdemos mais. Pela crise, todo mundo perde. Nosso principal empenho agora é evitar a todo custo demissões, porque a gente sabe que uma demissão agora é o pior dos casos. Então nós temos que parar, e esse é o momento. Vamos estancar as demissões e também ter proposta. Os companheiros e companheiras que concordam com essas propostas que nós fizemos aqui, levanta a mão, por favor. Mantenha levantado.